Os serviços de saúde vão ter, a partir de agora, de elaborar um plano e criar núcleos de segurança para prevenir situações que podem causar dano aos pacientes, como quedas, aplicação incorreta de remédios e erros em cirurgias. Devem ser criadas normas para a identificação do paciente, higiene das mãos, segurança em cirurgias e no uso de medicamentos e prevenção de quedas. As ocorrências que causem a morte do paciente devem ser notificadas em, no máximo, 72 horas. As regras valem para os serviços de saúde públicos, particulares, filantrópicos, civis ou militares, incluindo os hospitais universitários, que vão ter 120 dias para elaborar o plano e estruturar os núcleos. De Brasília, Ricardo Carandina.